Tailândia, princesa Sirivadana Varnavadi, desqualificada de concorrer a primeiro-ministro por ser parte da família real. Espanha, milhares de espanhóis aderiram ao protesto da extrema-direita em Madrid, exigindo a demissão do primeiro-ministro socialista Pedro Sánchez. A França, coletes amarelos não desistem de pressionar o governo, prosseguindo pela 13ª semana as manifestações no centro de Paris. Índia, mais de 100 pessoas morreram ao consumirem licor tóxico. Os contrabandistas misturam álcool com metanol, que é uma forma barata, mas tóxica, de álcool. Afeganistão, secretário interino da Defesa, Pat Shanahan, esteve esta segunda no Afeganistão, onde se encontrou com líderes afegãos e comandantes americanos, enquanto os negociadores prosseguem a discussão para um acordo de paz.